Bem-vindos, canal Quem Sabe, eu tô aqui na Feira de São Cristóvão com a nossa amiga Giane. Lembram dela lá na Multimei, lá atrás, a gente falando sobre todo o trabalho que ela estava tendo lá na Maré? Então, a gente agora vai conversar um pouquinho, depois a gente falou um ano atrás, não foi, Giane? Sim. Né? Nós falamos um ano atrás sobre todos os sonhos que a gente estava querendo começar, e a Multimei mudou muito, né? Ela mudou demais de lá para cá. E eu queria que você falasse um pouquinho como foi a tua experiência de um ano para cá. O que, que mudou para você? Olha, Marcos, mudou tanta coisa. Olha, eu não esperava, sabe, essa mudança repentina, que foi tudo muito rápido. Mas, primeiro eu quero te agradecer, né? Porque eu digo que você é o padrinho da Multimei. É um prazer. E depois da nossa entrevista, muita coisa aconteceu, sabe? É ali que eu vi que realmente eu tinha que tomar coragem e tirar de fato a Multimei do papel, né, e começar de forma efetiva. Então, através, né, do seu incentivo, eu consegui participar de algumas acelerações nesse período. Participei de duas acelerações, uma que é o LabNIP, né, que é de São Paulo, que é patrocinado pela Artemisia, e a outra foi o Favela Inova, né, onde ficamos em segundo lugar. E foi uma experiência assim, fantástica, porque ali não só validamos o modelo da Multimei, mas encontramos mentores incríveis que nos ajudaram bastante nessa nossa jornada. Então, assim, eu estou muito feliz. Vi, né, que a gente está expandindo muito rápido, mais do que eu esperava. Mas é isso, empreender é esse jogo louco, né? Uma hora a gente está num lugar, outra hora a gente está em outro. Mas, assim, muita mudança positiva, muita gente chegando para ajudar, né? Muita network. O que você tem a dizer, na verdade, para as pessoas que hoje estão pensando em empreender? Estão com a ideia. Né? O que você tem a dizer para essas pessoas hoje? Primeiro conselho que eu dou é o seguinte: tenta se conectar com pessoas que têm a mesma ideologia, né? Porque a gente sabe que empreender é muito difícil. As pessoas ainda têm uma mente muito fechada, né? Acham que empreender é muita dificuldade. A gente acaba tendo muitos conselhos negativos, dizendo que não vai dar certo, que não é possível, que a gente tem que ter uma CLT, que a gente tem que ter uma vida, né, como que eu posso dizer, mais segura. Eles acreditam que a estabilidade está em um emprego formal. Então, a primeira dica que eu dou: se conecte com pessoas que estejam vivendo o mesmo momento, né, porque os momentos de dificuldades que a pessoa for encontrar, ela não vai desistir, porque vai ter um apoio, né? E vai ver que aquilo é normal. Porque às vezes a gente fala assim: caramba, eu estou passando por um momento horrível. Não, tem outros empreendedores que estão passando até por momentos piores, sabe? Então, é isso. Se conectem, entendeu? Procurem pessoas que estejam em um nível a qual vocês querem estar, para estar ali realmente validando o negócio. Porque às vezes a gente acha que aquele plano de negócio que criamos é perfeito, né, o conto de fadas, mas quando a gente põe em prática, a gente vê que não é aquilo, a gente tem que remodelar. Então, é isso. Lembrar que a vida é luta. É. A vida, na verdade, não tem nada diferente de luta. A gente vai ver agora um pedacinho de como foi a entrevista naquela época, há um ano atrás. Daqui a pouco a gente retorna. Que você montou um projeto para melhorar esse lado empreendedor das pessoas aí dentro. Você montou um projeto para melhorar o lado da educação financeira, ou seja, ensinar essas pessoas, que são os pequenos comerciantes que estão aí dentro, a trabalharem de uma forma melhor, mais segura, mais prática, né? Você pode contar um pouquinho do seu projeto aí, falar dele? Exatamente. Foi até engraçado como que o projeto surgiu, né? Na época, eu tive a oportunidade de trabalhar dentro mesmo da comunidade, especificamente na área de atendimento. Então, ali, diariamente, eu ouvia as queixas, né? E aí, eu me deparei com vários microempreendedores. Poxa, eu não consigo me formalizar, eu não consigo puxar a guia. O que, que é a guia? Poxa, eu não sei utilizar a gestão financeira, não sei o que, não sei fazer o fluxo, não sei muito bem o que é o fluxo de caixa. E aí, na época, eu fiquei muito incomodada.
incomodada, porque eu falei assim, gente, eu conheço várias plataformas que oferecem esse serviço, e por que essa pessoa tem dificuldade, né? E aí, na época, eu tive a oportunidade de conversar com o Sebrae, né? Levei a demanda dos moradores, né? E aí eu tive a oportunidade de conversar, de sentar com alguns coordenadores da época para poder entender por que não funciona, né? E aí tentei uma parceria na época para tentar trazer consultores, porque depois eu fui entender, Marcos, que o Sebrae ele tem pontos de atendimento em algumas comunidades. Então, no Complexo da Maré, na época, só tinha na Nova Holanda. Então, eu fui na Nova Holanda, que é uma outra comunidade a qual eu não moro, mas eu fui na Nova Holanda, eu conversei com o consultor, eu perguntei como que eu poderia fazer a conexão desses microempreendedores a este ponto de atendimento. E aí, eu vi a metodologia, como eles trabalham, né? E aí, na verdade, é um dia da semana... E eles oferecem senhas, então, assim, pessoas ficam na fila durante horas para receber senhas. E essas senhas são limitadas. Então, assim, eu vi casos de muitos empreendedores voltando para casa porque não conseguiu pegar a senha. E aí eu conversei na época com o consultor e falei assim, olha, a gente precisa fazer alguma coisa. Não tem como a gente continuar assim. Tem como você me levar para a coordenação do Sebrae? E aí foi quando eu fui convidada para participar da reunião. Eu expliquei o problema, a demanda. Perguntei se poderia ter uma conexão entre a gente, porque se o medo deles era entrar nessas comunidades, porque a gente entende que muitas são controladas por facções diferentes, então, como eu estava lá dentro, eu garantia a ida e a volta dessa pessoa. E só que, infelizmente, na época o Sebrae me informou que não tinham recursos necessários, porque era um gasto muito grande para locomover esses consultores e tudo mais. Então, foi através dessa frustração que eu tive, que eu pensei, poxa, eu não posso dar essa resposta para esses microempreendedores, que na época eu já estava com 10 microempreendedores e sem saber o que fazer. E eu falei assim, poxa, não, eu tenho que fazer alguma coisa. E foi a partir desse momento, Marcos, que eu comecei a mergulhar nesse mundo. Então, eu fui entender o que é um microempreendedor, eu fui entender o que é guia, eu fui entender o que é nota fiscal, eu fui começar a estudar, eu mergulhei em todos os conteúdos da CVM sobre investimento, do Banco Central, no próprio conteúdo da Sebrae, porque o Sebrae ele oferece uma plataforma muito boa de capacitação. Então, eu fiquei durante um período inteiro focada nisso. Eu falei assim, eu preciso ajudar, nem que seja aquele trabalho formiga. Sim. Né? E foi daí que surgiu. Bom, gente, nós retornamos. O que acontece é o seguinte, Anne. Você agora tem um projeto nas comunidades. Sim. Que a gente está fazendo, eu, você, o Jean... o Alberto Broá, lá da NET, e a gente está tocando um projeto que é para mostrar a voz de quem não tem voz. Exatamente. E como é que foi fazer esse projeto para você e como veio a ideia desse projeto? Olha, foi uma loucura, né? Porque eu sou da área de economia, não entendo nada de publicidade, nada de imagem, né? E eu falei assim, poxa, eu preciso contar essas histórias, porque diariamente eu escuto histórias fantásticas, sabe? E eu falei assim, gente, a gente precisa levar essas histórias para outras pessoas, porque infelizmente a mídia ela só retrata o lado negativo da comunidade, né? Mas a comunidade em si é um ambiente extremamente rico, não só sociocultural, mas também socioeconômico. Então eu falei assim, poxa, a gente precisa mostrar essa potência, a gente precisa mostrar que não é só aquilo, não é só tiroteio, não é só bala perdida, existe um mundo muito além disso. E aí foi quando eu juntei com o Jean, falei assim, Jean, tu aceita participar dessa loucura? Né? Porque o Jean, além de ser fotógrafo, né, ele capta algumas imagens incríveis. E na hora ele aceitou, até porque ele vem fazendo um trabalho muito legal, que é o Fragmentos da Maré, que são registros da comunidade do Piscinão de Ramos. E aí começamos com o primeiro empreendedor, que foi o Bega, que inclusive saiu o episódio. Isso. Muito bem visto, por sinal, está mais de 1.300, 1.400 pessoas até o momento. Vejam, vou deixar o card no final aqui do vídeo. E assim, foi uma brincadeira, né? Eu falei assim, poxa, vamos levar. Só que aí, com o passar do tempo, as coisas ficaram sérias, né? Outras pessoas queriam patrocinar, participar. Eu falei assim, gente, as coisas estão ficando sérias. Então, o nosso primeiro piloto foi no Complexo da Maré, que é a nossa casa,
né? Mas o meu objetivo é expandir para outras comunidades, né? Porque a gente compreende que o Brasil existem mais de 6 mil comunidades, né? Então é um lugar muito rico que assim, eu acho que é importante, né, mostrar. Se as pessoas têm medo de irem até a comunidade vai até eles, né? A gente leva. Com certeza. E expandir esse projeto para outros países do mundo, né? Quem sabe outro país. É. Pelo menos para outros estados. Exatamente. Né? Mostrar o Brasil que o Brasil não vê. Isso aí. E principalmente mostrar a realidade do empreendedor, né? Sim, também de mostrar a dificuldade, que às vezes você pensa, o empreendedor que está na Zona Sul, ele tem uma certa dificuldade. Mas o empreendedor que está dentro da comunidade, a dificuldade às vezes é dobrada. Com às vezes certeza. É triplicada. Com certeza. Porque, infelizmente, muitas das vezes eles não têm acesso à informação, não têm o conhecimento adequado, né? Porque a gente sabe que esse público. Ele, muitas das vezes eles empreendem por necessidade, acabam deixando a escola, né, porque tem que levar uma renda, então eles vão trabalhar. E aí acaba que eles têm um baixo nível de escolaridade. Então eles não têm o conhecimento amplo, eles não sabem nem, poxa, o que é um modelo de negócio. Eles simplesmente têm uma ideia, abre, deu certo, bom, deu certo, fecha, sabe? Então o intuito do documentário é realmente mostrar a dificuldade que eles enfrentam, né? A fim de que oportunidades cheguem até eles, seja de empresas parceiras que queiram oferecer serviços a esse público, porque acabam que nem todas as empresas conseguem ter acesso a esse público. E as poucas que têm acabam se tornando um monopólio, né? E acabam prejudicando, tendo taxas abusivas, anuidades, né? Porque acabam criando aquele monopólio. Então, o nosso objetivo com esse documentário é não só mostrar a realidade desse empreendedor, a riqueza da comunidade, mas a fim de trazer parceiros e empresas para poder ajudar essa galera. E eles estão passando por um momento muito delicado, né? Que é o momento da pandemia. A gente vê que as grandes empresas já estão sofrendo com a pandemia, o reflexo. Imagine esse empreendedor que não tem acesso à tecnologia de ponta, não tem acesso à informação, não tem o conhecimento. Então é complicado, eles estão infelizmente passando por um momento muito delicado. Ou seja, a Multimei, além de hoje virar uma realidade, ela virou um porto seguro. Sim, sim. Para esse empreendedor, para essas comunidades, para essas pessoas que hoje não têm um norte. Sim, eles costumam dizer que é a luz do fim do túnel, sabe? Eu escuto muito isso. Olha, a Multimei chegou no momento certo. É um momento que eu estava já tinha perdido as esperanças, né, que são o relato deles, e você chegou no momento certo, no momento que eu estava em crise, no momento que eu não sabia o que fazer. E aí a Multimei não cuida só da parte contábil, né, tirando ele da informalidade, mas principalmente ajuda nessa questão empresarial, onde a gente ajuda ele no plano de negócio, a gente ajuda ele a conectar com outros empreendedores a fim de todos se ajudarem. Não. É perfeito. Né? Eu acho que a gente pode dizer o seguinte: a Multimei veio para ficar, não só veio para ficar, como eu já disse a você uma vez, você tem um produto na mão fantástico. E empreendedores de comunidades, mesmo que não sejam da Maré, que estão nos assistindo agora, eu vou deixar um card aqui embaixo para vocês entrarem em contato com a Multimei, para que vocês possam sair da sua informalidade e virarem aquele empreendedor que vocês sempre sonharam. Porque eu garanto que vocês estão querendo ganhar dinheiro. E para ganhar dinheiro, vocês têm que ser perfeitos, vocês têm que ser certos, vocês não podem errar. E a Multimei ajuda vocês a dar aquele norte para que vocês não errem. Faz o seu jabá também, que eu já fiz um pouco. É, galera, se você é empreendedor, está passando por uma dificuldade, seja ela financeira ou de gestão empresarial, o Marcos vai deixar aqui embaixo o nosso contato. Entre em contato, que estamos aqui para ajudar você. Acreditamos em você. E sabemos que estamos passando por um momento muito complicado, mas que não é impossível a gente sair dessa situação. Ok. Obrigado, Jeane. Obrigado aí por tudo. Vocês, conforme a gente estava conversando, vocês viram que foram flashes aqui da Multimei, flashes da comunidade. Esses flashes são importantes para mostrar a vocês que vocês não estão sozinhos. Existem pessoas querendo ajudar, existem pessoas que podem ajudar e você vai sair desse buraco. Sim. Bom, ficamos por aqui. Se vocês gostaram, espalhem, comentem,
mostrem para todas aquelas pessoas de comunidade que o mundo existe, que o mundo é verde, que o mundo não é outro do que não seja aquele que pode fazer você progredir. Até uma próxima, gente. Tchau, tchau. Tchau.